joias? É. Você tá aí? Eu vim procurar uma corrente pro meu relógio. E achou? Não. Não achei. Por que você não me pediu? Eu sempre compro as correntes pro teu relógio. Pois é, mas eu não tava fazendo nada, aí eu resolvi dar uma volta. Você tá indo embora? Não, eu vou ficar mais um pouquinho. Então tá bom. Tchau. Tchau. Tá longe. Tá muito longe. Mas alguém achou? Eu tô vendo uma mão escondendo ela. Tá aparecendo de novo aquilo que sempre aparece na sua burra. O encontro do tempo. Quando o passado e o presente se cruzarem na tua frente, na figura de um homem, você vai recuperar a tua pele. Quer dizer nunca, né, Zoraide? Só pra mim que você não acerta. Só pra mim. Tá vendo porque eu não queria ler pra você? Tá vendo? Então lê só mais uma coisa, vai. Vê se um dia ainda vou conseguir esquecer o Lucas. Zoraide! Você tá lendo borra de café? Ninguém tava lendo nada, Nazira. Ah, o Jubilá. Eu tava só olhando a borra. Ai, Zoraide. Ai, Zoraide, leia pra mim. Leia minha sorte. Vê se eu vou conseguir casar algum dia. Ela nascida. Superstição. Leia, Zoraide! Senão eu conto pra Cid Ali que você está praticando haranda superstição na cozinha dele. Esse amor vai ser a alegria que embrulha a tua tristeza e a tristeza que embrulha a tua alegria. Esquece, Lucas. Nunca mais me procura. Nunca mais. Lucas? Oi. Você achou que estava procurando? Não entendi. Colar da Jade. Eu fui naquela joalheria e descobri o que você estava procurando. O que que isso quer dizer? Isso quer dizer que eu não tenho o hábito de ficar com o que não é meu. Eu queria devolver o que não me pertence. Você tá procurando motivo de novo pra se aproximar dessa mulher. Olha, Maísa, chega desse assunto. Não tem mais cabimento a gente tá discutindo isso. Ainda interessa pra você manter esse casamento, Lucas? É, Maísa... Interessa? Ou você tá comigo só por causa da Mel? Olha, Maísa, a gente não vai discutir isso aqui, no meu trabalho. Esse é um assunto que não devia mais nem estar sendo discutido. Então a gente vai conversar em casa. Eu tô cansada de conversar. Eu tô cheia de conversar. Eu não quero mais conversar pra ficar dando voltas em torno do mesmo ponto. Nosso casamento já acabou há muito tempo. Maísa... Se você tem medo de ficar sozinho, Lucas, eu não tenho. Não me pede pra ficar te fazendo companhia até você conseguir a sua namoradinha de volta, porque é isso que você tá fazendo comigo. Eu não vou discutir com você. Eu não tô discutindo. Eu tô te informando que em casa a gente vai conversar sobre as condições do nosso divórcio. E se você não tem essa resposta pra mim, eu tenho. Pra mim não interessa. Escuta, Maísa. Eu não me casei pra ter um homem do meu lado fugindo de mim todo dia, Lucas. Arranjando milhões de desculpas pra não chegar perto. Eu acho que você tá se precipitando. Eu só me precipitei uma vez. Quando eu aceitei você de volta depois da última que você me aprontou. Então tá bom. Faz o que você quiser. Não precisa mais ficar procurando desculpas, não. Acaba aqui.